depois que a psicografia de Francisco Cândido Xavier atinge o seu núcleo, depois que o núcleo está materializado, essa obra monumental da psicografia, o Chico passa a receber milhares e milhares de mães que perderam filhos. A Casa da Prece, nesse sentido particular, era um local de sofrimento. Sofrimento. Quem ia lá estava angustiado, estava pensando em suicidar. Quem ia lá já tinha perdido o sentido da vida. Dos milhares de casos, alguns nos chamam a atenção. Daquele casal de judeus, o Oceano, que conta essa história bem, com mais detalhe. Casal de judeus que perderam o filho homem. E o pai, todos os dias, ia para o cemitério e dormia em cima do túmulo do filho. Você consegue imaginar isso? Você consegue dimensionar esse sofrimento? Um homem bem sucedido, uma família judaica bem sucedida em São Paulo, esse homem deixando lá e dormindo em cima de um túmulo, o túmulo do filho. O Chico recebe uma mensagem do filho. Trechos da mensagem em hebraico. Trechos da mensagem em hebraico. Isso eu posso dizer. Não é fácil escrever em hebraico. Acredita em mim. Não é fácil. Você escreve da direita para a esquerda. E só tem consoante, não tem vogal. E o filho deixa consignado na mensagem, depois de dar inúmeras provas de que estava vivo, o filho diz assim: pai, quero te dizer uma última coisa. Quando o senhor sai de casa e vai para o cemitério dormir em cima do meu túmulo, eu quero que o senhor saiba, eu fico em casa do lado da mamãe. Nunca mais ele foi. Nunca mais foi. Eu fico em casa ao lado da mamãe. Passados décadas, esse casal, esse pai, daria um depoimento. Eu sou judeu. Eu não sou espírita. Sou judeu, dizia ele. Mas Chico Xavier? Eu adoro Chico Xavier. Tem os livros tudo Não importa, o judeu e o rabino que se vira para lá. Mas não vem falar mal do Chico. E assim, milhares de corações em sofrimento seguiram a mesma caravana terrena. A mesma caravana terrena. A caravana dos sofredores. E o mais doloroso dessa caravana, amigo e amiga,
é que a gente volta para ela várias vezes. Há 2000 anos atrás, talvez você tivesse procurado por conta de uma doença. E hoje você está procurando por outro problema. A pergunta é, até quando nós escolheremos o caminho contrário à lei divina que produz sofrimento? Até quando? Daqui quantos séculos nós vamos decidir sair da caravana dos sofredores? Para integrar a caravana dos que enxugam lágrimas. Que dia!